Só aqui, ó. Esse é o Johnny. Fala aí, Johnny. Olá, moçada. Aí. Esse é o Rubens. Tamo aí. Aí agora vê onde nós chegou. Nós chegou no topo do... Agora é descer pra cá. Olha a subidona que nós pegou aqui. Aí. Veja só. A moto vem cambaleando demais por causa do gelo. Aí tá. Olha o tanto de neve. Johnny, põe a cerveja aí, vou mandar pra você. Ei. A câmera, toma. Não, então fecha ela. Olha aí. Oratória, vou fazer um oratório. Aqui, estamos aqui com o Simão, ele vai fazer seu discurso. Maldito. Prossiga! Eu vou fazer um oratório, aqui ó. Prossiga, mestre. Nós chegamos aqui é o topo, aqui... Vamos fingir que não sobe mais. Aí aqui pra você ver, ó, já chegou. Pra você chegar aqui, veja só como faz, ó, escorrega muito. Snowboard? A moto vem, ela patina demais. Não tem jeito de você, ó, olha só, ó. Tá vendo só? Desse jeito aí não dá pra subir aqui não, velho. Nem é moto, tem que ser... É o quê? Simão, trilha, show. E é o puxa-saco aqui, capachão. Babou. Cara, olha a situação da bichinha. Bicha chega detonada aqui. Aí, claro, né? Tem que ter combustível. Como é que vai andar no trem sem combustível? Você tem que ter um combustível. Sem combustível, nada anda sem combustível. Tá entendendo? Beleza, fecha aí. O cara nem anima subir aqui, ó, só nós mesmo que aí, cara. Lá tá uma terra tão fofa, velho, que a moto afunda. Tá tão fofo aí que afunda. E aí, Simão? Muito doido aqui, hein? Rapaz, cada lugar... você vai andando cada lugar mais louco do que o outro. Vai nevar, ó. Tá chovendo e vai nevar. Oi, quem tá descendo, hein? Quem tá em cima? Oh, tá fofo demais, né, Johnny? A terra tá muito fofa. Ai, que lugar doido. Pula em cima, rapaz. Aí. Tá muito fofo, velho. Vamos ver se você sobe. Então. Correndo muito bamba, velho.
Que passou? Amanhã nós vem de novo. Amanhã nós vem de novo. Eu já tô vendo amanhã um tempo, vamos ver. Amanhã capaz nós bota aí de novo. Se essas motos vai aguentar, até quando que essas motos vai aguentar nós desse jeito? É onde que tá. Eu sou, sabe como é que eu sou? Eu sou assim. Eu vejo isso, velho. Eu quero seguir. Eu quero seguir. Tem gasolina aqui, bom, né? Sabe que eu nem pensei na gasolina. Você encheu seu tanque? Enchei. Não, então Então não, dá pra andar muito. Pegou reserva ainda? Então é pior, né? Capacete meu também foi pro pau já. Uma pancada que levou. Aquela hora. É, o John derrubou, ela arranhou. Já fez mó regaço, o bichão. E aí, garoto? O que você tem a dizer? Sobe? Não, tem muita pedra solta. Não, tá, então tá fofo. Aqui você sobe, ó. Sobe aqui você sobe. Sobe aí. Bota fé, ué. Porque aqui tá mais seco, lá. Aí tá, mas ali não tá. O Johnny, aí você, é só você chegar e fazer a curva assim, ó. Manda ver. Vou filmar. Você vai passar, vai falar pro outro. Você tem medo? Você tem medo? Não tem medo, né? Então manda. Aí, garoto. Ô, Dilcimar, Delismar, queria vocês aqui agora, ó. Caraca, por pouquinho, velho, que não me completou. O gelo. Se vocês pensam que isso aí é porque o cara é fraco, não, é o gelo. O gelo fica, faz um espelho, no frisa, como frisar, congela o solo, aí o trem fica tão escorregadinho que vocês não tem noção. Simão, puxa aqui, ó. Peraí, deixa eu pegar outro. Aqui, não, peraí, deixa eu pegar outro agora. Deixa eu filmar descendo aqui. Eu vou zerar, vou começar. Oh, leva um tombo aí pra ficar mais divertido. Não dá conta de subir, tá vendo? E ó, sofre. Aí, garoto, mandou bem. Você viu? Dá pra ir, ó. Não, não dá, mas o negócio que lá em cima, a terra tá frouxa, o couro da moto chega num pouco. É, puro gelo.